pessoal, hoje é o dia. Vou ensinar essas 5 gírias para relações sexuais. O Aguinaldo não está aqui. Eu mandei um amigo para sair com ele, para ele não atrapalhar. Vá! Nem a pau, Juvenal! Oh, Aguinaldo, o que aconteceu? Você não está com meu amigo? Mas é urgente! Meu amigo de Brooklyn me disse que quer me encontrar in the city, na esquina da rua 15 com a 7ª Avenida. Mas tem esquina da rua 15 e 7ª Avenida no Brooklyn e também em Manhattan. Qual é? Quando perguntei qual metro station era, ele só deu risada. Ah, ok. Aguinaldo, seu livro ensina um inglês geral. Mas é hora de você aprender alguns termos que só usamos aqui. Vamos lá. The city significa Manhattan. Mas não faz sentido. Bronx, Brooklyn, tudo é New York City. Mas também não faz sentido eu te deixar interromper meu programa. Mas deixa, né? Ok, agora o metro, ou metrô. É, a gente não usa isso aqui. Washington, por exemplo, tem um metro. Mas aqui a gente chama isso o subway, que vem do termo subterrâneo. Mas grandes trechos do subway não são subterrâneos. Não faz sentido. Também não faz sentido eu te deixar interromper o programa. Isso, mas se preferir, pode dizer train em vez de subway, porque é quase um train, o trem mesmo. Ok, vamos aproveitar para aprender mais algumas gírias que quase só existem em Nova York. Tem a palavra mad, que significa... Significa furioso. No país em geral, sim. Mas aqui também é um advérbio que significa muito. Tipo, it is mad hot today. Tá fazendo muito calor hoje. Ou tipo, Aguinaldo is mad annoying. Aguinaldo é muito legal. Agora, em outras cidades, tem outro jeito de falar muito. Em Boston, onde eu fui criado, a gente diz wicked. Tipo, Aguinaldo is wicked irritating. Aguinaldo é muito inteligente. Ah, e finalmente, nosso tudo bem não é how are you? É tipo, how you doing? Tipo, how you doing? Aguinaldo, a gente mora em Nova York, não no set de Friends.